E aí galera, beleza? Aqui é o Soulfake. Bom, fui hackeado de novo lá no Red Sky e vou explicar pra vocês o que aconteceu, beleza? Basicamente, tô fazendo esse vídeo aqui só porque a pessoa que hackeou tava tentando vender minha conta também. Então, é uma parada um pouco mais séria, tá ligado? Isso aconteceu ontem de tarde, mais ou menos uma hora, eu fui hackeado. E várias pessoas vieram no meu Twitter falar que eu tava vendendo minha conta, que eles queriam comprar minha conta e não sei o que. Algumas pessoas também me pediram se eu ia parar com o canal. Então, até por isso que eu tô fazendo esse vídeo, pra esclarecer pra todo mundo, não vou parar com o canal, não vou vender minha conta nem nada do tipo. A pessoa que entrou tava tentando vender minha conta, mas acabou não conseguindo. Eu acabei recuperando a conta. Conversei com o Vô, porque é um dos donos da Red Sky, e ele acabou me ajudando aí, né? E basicamente então a conta já tá recuperada, já tá comigo de novo. Mas eu não tô entrando lá no Red Sky, tá? Só pra avisar. Eu queria também deixar isso bem claro aqui em vídeo, porque muita gente acha que é eu. Como eu falei, pelo que parece, não é de ontem que a galera tá logando na minha conta, já faz um tempinho. O que é muito estranho, porque eu sempre troco a senha do Red Sky e eu sempre tento manter o máximo de senha diferente que eu posso, tá ligado? Em servidores piratas. O Red Sky, ele tem uma senha única. Os outros servidores piratas que eu jogo têm senhas únicas. E eu uso uma senha padrão pra servidores que eu vou testar. Servidor que eu ainda não sei se eu vou jogar mesmo. Eu entro com uma senha específica, que é uma senha mais fraca e tudo mais. Então, tipo, não tem como ter sido alguém de outro servidor que viu meu login, algum dono de outro servidor que viu meu login e acabou me hackeando ou coisa parecida. Não tem como. Eu também não compartilho minha senha no Red Sky, porque dá ban você compartilhar de propósito a sua senha. Pelo que eu sei, dá ban, tá? Me corrija se eu estiver errado. E, enfim, foi a primeira vez que trocaram a senha da conta, que eu achei bem estranho. Já que, tipo, eu achava que se eu tivesse o e-mail conectado, não teria como trocar a senha dentro do jogo. Mas aparentemente tem. Então a pessoa entrou, logou na minha conta, trocou a senha e eu fiquei sem acesso à conta, né? Mas como eu disse, eu já recuperei, já tá tudo tranquilo, já tá tudo de boa. Só queria deixar bem avisado aqui pra vocês que eu não tô vendendo minha conta. Não vou parar com o canal. E outra coisa também é que se vocês virem mais alguma vez eu tentando fazer alguma coisa lá no Red Sky, com ou sem a tag, não acreditem de primeira. Dá uma olhada na minha live lá da Twitch. Porque geralmente quando eu tô sem barra fake, eu tô em live lá na Twitch, beleza? Então dá uma verificada lá também, entra no Discord e me segue no Twitter, mano. Eu esqueço de pedir aqui pra vocês, mas o Twitter é a rede social que eu mais uso. E lá é muito mais fácil de conversar, trocar ideia e tudo mais. É basicamente isso. Pra comentar esse vídeo aqui, eu vou deixar aí o resto de tempo que precisa pra dar 10 minutos de eu jogando no Hypixel. Não porque eu quero encher de anúncio esse vídeo, mas porque quem sabe vocês não gostam. E se vocês gostarem, comentem, deixa o like aí, mano. E fala que vocês gostaram da parte que eu tava jogando no Hypixel, porque provavelmente eu vou quitar pro Hypixel, se vocês gostarem, beleza? Então comentem aí, é realmente bem importante que vocês comentem nesse vídeo, porque é só assim que eu sei se eu vou voltar pro Red Sky e jogar lá, se vocês preferirem, né? E enfim, é basicamente isso. Então comentem, fiquem com o vídeo e é nóis. Beleza, galera, vamos que vamos aí então pra nossa partida. E é o seguinte, eu na real tô regravando isso daqui, velho, porque eu preferi fazer vídeo mesmo. Porque antes eu tinha pegado umas partidas de live pra colocar aqui, mas acabei que decidi regravar mesmo, porque eu acho que fica menos confuso pra vocês que são aí do YouTube entenderem, tá ligado? Beleza. Nice. Deixa eu subir. Jogar uma super pulo, né, velho? Só pra não ter ponte. Ah, errei tudo, velho. Não é possível, sou muito ruim. Valeu. Nossa, eu tô com a mira horrível, mano. O problema é que eu deixei pra gravar isso bem no dia que eu acordei doente, todo zoado. What? Voltei no bloco? Que beleza. Nice. Matei. Protection, mano. Nossa, o cara tava com peitoral com protection. Tá, eu vacilei bastante nessa. Eu não tô aquecido nem nada do tipo, tá? Eu só vi que eu precisava gravar essa parte, eu vim gravar. De qualquer jeito mesmo. E agora só clinar esse maluco, que eu acredito que é minha. GG, mano. Nice. Vamos pra próxima aí, galera. Beleza, galera. Bora pra segunda partida, então. Vamos lá. E seguinte, mano. Comentem aí, velho. O que eu tô errando, tá ligado?
Eu sei que, obviamente, eu não vou jogar igual eu jogava lá no Red Sky, porque, como eu já disse, é outro modo de jogo e tudo mais. Eu vim sem peitoral, velho. Isso eu acho meio zoado aqui no Hypixel, né, mano? Mas eu já tô me acostumando a praticamente todas as vezes vir sem armadura completa. Porque eu já sou meio azarado normalmente, mano. Então, tipo, já aprendi a lidar com o meu azar. Holy, mas esse knockback é muito estranho, velho. O knockback daqui, olha isso, velho. Os caras não saem do bloco. Os caras literalmente são colados no bloco, velho. Isso eu ainda acho bem bizarro. E eu não acho que seja normal, não, mano. Isso eu não consigo achar normal, mas enfim. Deve ser comum aqui. Tô me acostumando com o PvP aqui, como eu já disse, né, velho. É bem diferente, querendo ou não. Nossa, eu não acerto nada, velho. Eu sou horrível. Bolinha com arco e flecha. Essas paradas eu sou péssimo. Que isso, velho? O cara veio sem nada, velho. Tá tirando. Valeu. Foi de base. Deixa eu jogar essa regen. O cara vai correr, velho. Valeu. GG. Faltam dois. Tem um ali que parece ser trap. E o outro ali que parece que não é trap, mas parece que o cara não vai querer sair da ilha também. Então, o problema é que eu não tenho... Não tenho garantia, né, velho, de que eu vou sair vivo dali. Não tenho uma maçã, não tenho nada. Veio pouco item ali no meio. Então, tem que jogar mais cauteloso agora. Esse cara, nunca que ele vai sair daí. Ele tá muito bem, ele tem bastante vantagem ali em cima, na real. Porque, sei lá, o cara pode ter inclusive um kit que dá knockback. Tipo, a galera fala que aqui os kits não são roubados e tal. Eu entendo que é mais justo e tal, e tenha mais kits bons, não só um. E que é só de VIP, tá ligado? Igual lá no Red Sky, que os kits bons são só pra VIP. Aqui não tem muito disso, mas sim, tem kits que são bem... Bem roubadinhos, eu diria. Eu uso, inclusive, um que eu acho bem roubadinho. Que é esse do... Nossa, velho. Vou ter que rushar. GG, matei. Esse kit aqui do Frog, velho. É realmente roubado, parece. Realmente não parece muito justo, tá ligado? Porque eu jogo nas minhas duas contas, eu tenho uma conta secundária e realmente parece outro jogo, tá ligado? Eu sei que não é tão roubado, mas como eu disse, ainda assim tem sim uma grande diferença de quem tem os kits aqui e quem não tem. Não é difícil comprar os kits e os kits não são só pra VIPs. Então pelo menos não é tão roubado, tá ligado? Igual lá no Red Sky, que é ridículo. É literalmente ridículo aquilo, velho. Beleza, mano. Falta o último cara ali, mano, mas eu tô com medo de ser trap. É tipo careta, beleza. Beleza, vamos esperar o cara tomar dano. GG. GG. Enfim, galera, vou mais uma só, velho, porque também não quero ficar deixando o vídeo muito longo. Comentem aí o que vocês acham. Eu tô realmente jogando bastante aqui, eu tô aprendendo a combar bastante. Eu acho que meu combo já tá bem aperfeiçoadinho aqui no Hypixel. Só vez ou outra eu pego uns caras que, mano, não saem do bloco de jeito nenhum. E aí, realmente, não tem muito que eu possa fazer, tá ligado, mano? É mais questão de que, tipo, eu realmente não sei como tirar esses caras do bloco, velho. E aí, basicamente, as únicas pessoas, assim, que eu tô realmente pinando pra matar é as pessoas que não tomam muito knockback aqui no Hypixel. Então, não acho que seja muito problemático. Ai, mas... Ah, não, aí o cara tá tirando, né? Aí o jogo tá tirando, né, velho? O cara volta no bloco e ainda toma combo de novo, velho. Esse gostou do combo. Beleza. Deixa eu trocar isso daqui e tal. Não, sobe aqui não. Sobe aqui não, por favor. Não. Beleza. Deixa eu jogar minha Enderpeel. Nossa, o cara também tem, velho. Que isso? Tá, ele só tinha uma Enderpeel, eu acho. Menos mal pra mim. Beleza. Come maçãzinha. Aí, nice.
Sempre bom jogar com a vara de pesca no 2, velho, porque daí eu consigo tirar o cara, tipo, na distância, tá ligado? Consigo distanciar o maluco. E é bom já pra ver se o cara toma ou não que knockback. Normalmente, a maioria da galera aqui não toma, velho. Então, fica difícil. Fica difícil essa vida. Beleza. Que pena que você voltou. Que pena que você voltou no bloco. Fico triste. Fico triste com uma notícia dessas. Ué, ganhei. GG, mano. Então, galera, basicamente esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou e quiser me dar uma dica, comenta aí embaixo. Eu ainda tô sem tag aqui no Hypixel, tá? E eu não vou recuperar, eles não vão me devolver minha tag. Mas talvez aí no próximo vídeo, se vocês apoiarem, eu já volto com o VIP. E quem sabe eu não faço uma série igual eu fazia lá no Red Sky, de Núbia Global. Só que aqui daí no Hypixel, né? Eu faria jogando Ranked mesmo, do primeiro level até o último. Ranked eu acho até mais fácil de jogar, por só ser você contra três, né? Não tem tanta gente te focando e tal. Então comentem aí, me deixem saber o que vocês gostaram ou não desse vídeo. É nóis, tamo junto, até a próxima e falou!